Eu lembro, meu pai, quando nós sentia qualquer um tipo de incômodo, qualquer coisa, ele falava, ó, vai em tal lugar, você tem uma erva lá, você escolhe ela. Nós colhia e ele preparava para nós. E hoje eu colho certas qualidades de ervas, outras eu compro, outras eu preparo em casa. Tem muitos médicos que mandam comprar remédio nas casas raízes, farmacêutico manda, curador manda, benzedor manda, feiticeiro manda. Entendeu? Tudo depende da erva. Eles todos dependem da erva, sabe? Aí meu avô veio para Goiás, chegou em Goiás, ele vendia carne de porco na gamela. Ele ajudou a parear aquelas pedras que tem lá em Goiás, caçada da cidade, assim, nas ruas. Meu pai falava que ele ajudou a parear aquelas pedras para sentar, fazer caçamento da cidade. Aí ele pegou uma pá da escravidão e depois logo terminou a escravidão, né? Ele também já estava muito velho, que morreu com 106, 7 anos. Sem tomar um comprimido de farmácia. Ele só tomava erva natural. O dia que ele passou mal para morrer, meu pai falou para ele, ó, pai, eu vou lá na farmácia comprar um remédio. Eu não quero remédio de farmácia, que eu vivi até hoje sem tomar remédio de farmácia, eu não quero. Vai lá no canto da cozinha, tem uma garrafa no canto, você pega ela, traga aqui que eu vou beber um remédio aqui. Preparo muito remédio, que eu muito vendo as garrafadas, é para infecções de outro ovário, mamacadela, pé de perdiz, velame branco. E a gente põe também o pé de perdiz, que quando as mulheres pedem, a gente põe para engravidar. Entendeu? Essa que é a garrafada que eu mais vendo, que eu mais vendo. Aí a gente tem também o óleo de pau, que é extrato, óleo de capaíba, ele é bom para expectorar. Que eu tenho remédio de rins, eu tenho o sopro dos rins, quem quer, bom para rins. Tem o baba-timão, que é cicatrizante. Tem a arnica também, que é um remédio essencial, muito bom. E a gente tem várias qualidades de remédio. Jatobá, ela é bom para próstata, é bom para gastrite, é bom para bactéria no estômago, cirrose. É ótimo medicamento. E é um tônico fortificante muito bom. A casca do jatobá é remédio. A resina de jatobá. A resina de jatobá é ótima para você curar quebradura de ossos. Até a semente da fruta. É um medicamento muito bom. Então a árvore é totalmente rica. Medicamento, sabe? Medicinal, a árvore inteirinha. Aí você pega o cadro, você vai e taca ele aqui na madeira, fura, dá trabalho, você soa para danar, para dar conta, furar até achar a veia do vinho, aonde dá a saída do vinho, né? Aí você fura, aí pegando. Aí depois que furou, começou a vazar, aí você pega um cano de ferro, tem um cano de ferro. Aí você vai e coloca ele aí. Aí é onde você coloca um galão, uma vasilha qualquer, né, e já vai caindo na vasilha. Vai pingando. Aí quando a vasilha enche, vem e colhe. Mais 10 dias você volta, a vasilha já está cheia de novo. Junta 10 dias, junta 3, 4 litros. Quase todos os meus fregueses procuram eu, quando vê minha loja, vê meus medicamentos, procuram se eu estou ensinando a alguém aquela atividade, que conhecimento que eu tenho. Mas é difícil hoje o ser humano, que tudo as pessoas têm dom para uma coisa. Eu tenho que encontrar uma pessoa que tenha o mesmo dom que eu tenho, para poder pegar o conhecimento que eu tenho hoje.
Porque as pessoas, cada um tem um dom para uma coisa, mas para as raízes ainda não achei uma pessoa que tivesse interesse de aprender. Preocupa muito porque vários fregueses chegam em mim e procuram. Se você já ensinou alguém isso, e quando você morrer, quem que vai representar essas ervas? Entendeu? Essas perguntas não é só um nem dois clientes que me fizeram isso, essa pergunta para mim.